Baseado no Decreto Estadual 12.218, 2006, estrutura básica, competência e composição dos cargos da Diretoria-Geral da Polícia Civil do Estado do Mato Grosso do Sul, é correto afirmar que são competências da Seção de Operações de Inteligência Policial suprir, tempestivamente, as coordenadorias de inteligência e contra-inteligência policial de conhecimentos não disponíveis, porém necessários às respectivas atividades, planejar, Coordenar e promover operações específicas de busca, planejar, coordenar e promover operações específicas de busca com outros órgãos de inteligência, estaduais ou federais, e desenvolver, por determinação do coordenador, atividades investigativas preliminares da competência da Polícia Civil, bem como elaborar relatórios e certificar as providências que forem adotadas. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é verdadeiro. Artigo 96. A seção de operações de inteligência policial, diretamente subordinada à coordenadoria de inteligência policial, compete, inciso 1. Suprir, tempestivamente, as coordenadorias de inteligência e contra-inteligência policial de conhecimentos não disponíveis, porém necessários às respectivas atividades. Inciso 2. Planejar, coordenar e promover operações específicas de busca. Inciso 3. Planejar, coordenar e promover operações específicas de busca com outros órgãos de inteligência, estaduais ou federais. Inciso 4. Desenvolver, por determinação do coordenador, atividades investigativas preliminares da competência da Polícia Civil, bem como elaborar relatórios e certificar as providências que forem adotadas.